Oi, gente! Aqui é mais um vídeo do canal Nata Oliveira Reborn. Fiquei meio sumida ontem, né? Pois é, gente, que eu tinha postado muito vídeo. Tava postando 2 vídeos por dia. Aí eu falei, não, hoje eu nem vou precisar filmar, né? Aí eu não filmei, gente. Acabei não filmando. Mas hoje, gente, vai ser o primeiro dia de aula da Olivia. Pois é, eu não vou fazer todo dia assim. Essa brincadeirinha com ela, porque ela é muito pequenininha. Mas como vocês me pediram muito, vou tô falando pra vocês, né? Já vou tá fazendo. Gente, a Olivia tá aqui. Ela acabou de acordar, gente. Já tá 11 horas e a menina acordou. A aula dela começa 11h30. Eu tô correndo aqui contra o tempo. Já troquei minha roupinha. Tava de pijama também. Falou, oi, filha. Oi, gente! E também já arrumei a roupinha dela, que vai levar. O Natan acabou de chegar aqui. Vou fechar a porta pra ficar melhor pra falar. E vou mostrar pra vocês um pouco das coisas assim que eu peguei pra mim levar. Gente, fiz o seguinte. Peguei essa malinha aqui da Dora, que ela é pequenininha, que fica melhor para a Olivia levar. Então, eu peguei a tarefa de casa da Olivia, que é essa daqui. Esses outros papeizinhos aqui também, que é a mesma, gente. No dia que eu mostrei as escolinhas, gente, eu fiz ela e um eu fiz aqui com a Olivia e os outros eu vou ter que fazer. Gente, o Neto tá cheio de graça hoje. Acordou sem graça. Aqui é os estudos dela, né? Eu postei um vídeo mostrando. Gente, eu também peguei papel aqui pra ela fazer as atividades. Alguns livrinhos, assim, que eu tinha aqui em casa. E, gente, eu também peguei esse estojinho transparente, coloquei os lápis que eu ia dar, né, que ela ia usar. Aí, desse ladinho daqui, como hoje é, não lembro o dia, mas é hoje, ela pode levar um brinquedinho pra escola. E ela escolheu a bebezinha dela, né? A bebê reborn. Então, tudo bem. Ela pode ir com ela. Aqui, gente. Ela pediu dar nome pra mim. Aí ela também vai levar a bolachinha pra comer, né? Na hora do lanchinho. E Fini pra sobremesa. Aí eu também tô levando aqui o caderninho dela. E borrachinha. E, gente, o Nathan sai chorando ali, porque ele quer pegar as coisas da Olivia, mas tudo bem. E vou levar esse paninho aqui também, gente, pra se ela se sujar, lá vai ter alguma coisa pra ela se limpar, né? A professora ajuda ela e até mesmo a hora do lanche. Então, eu vou colocar junto. Vou fechar. E eu também já escolhi uma roupinha que ela vai, gente. Ela vai com esse body rosa. E com essa calça branca aqui. Branca com rosinha nas pernas. E eu vou pegar o sapatinho dela também. Peguei esse sapatinho aqui rosa também. E o lacinho. Vou vestir ela e volto com vocês. Gente, já troquei a Olivia. Olha como ela ficou linda. Agora eu vou levar ela pra escola. Né, minha princesa? E é isso, gente. Esse foi o vídeo, tá? Já se vocês tenham gostado. Nossa, gente. Ai, gente, eu amo essa menina. Ai, Deus, minha vida. E eu vou mostrar umas novidades antes da Olivia ir a gente nos despedir, né? O que eu fiz, gente? A minha inspiração, já vou falando, é a Natália Franco Pereira. Ela fez umas papinhas congeladas. Eu tentei reproduzir. E eu usei somente esse papelão aqui que eu tinha aqui em casa. E papel, ó. Você deve ver os furadinhos.
E eu tô pensando em fazer uma carteirinha de saúde pra Olivia. Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal e...